Bom dia, galera. Dia 4 do 4 é dia dos finados em Taiwan. Hoje, duas semanas antes, fomos no cemitério fazer a cerimônia. Agora vou passar na feira comprar umas flores para levar lá.老板，你塑化怎么卖？你要做什么用的？扫墓。这个200块，这个250，这个300。一束的还是两束？一对。一对。这样子一对，200块。它这个300是？对，那300。这比较大吗？那大花比较多。大花。那就300好了。Esse daqui de 200, aquele lá 300. Sambai, mano. Sim. Assim comprei a flor. Vai no cemitério. Loja vendendo frango, vendendo plantas. Nó chỉ kêu em không?
Vamos a ver si está bien.闪黄灯个吧，唔排气哦。还有补充，两三个，我觉得打开一下吧。对呀，你觉得好？你好了。48。闪光灯两位啊，这行就是闪亮了，路感觉就变下抬跳。那进度差，你过来拿几块。反应也进步，说听起来也不该跳舞，妈的，不要听到啊！哎，反应进步，说听起来，该你转过来该听起来去呢，转过来就多了，转多了，冇啦，应该不听到呀。应该，你先看。等过呀。好。你打死鬼呀！好。好，对。木是哪家吧？木是。锁枪，都摸摸几点走起啊？反应啊，系啊，有冇人回来啊？台湾反应啊，就属于摸底喎。我给你死下床。
哎，兄弟啊！三公里了。Cheguei no túmulo desse laranjinha. Show. Chegou? Tá. Tá. Chegou. Dentro tá as cinzas e os ossos dos ancestrais. Você é muito forte, você mostra da. Desde pequeno até grande. Ele não é muito forte. Tá xiao xiao de, já tá jogando, né? As oferendas, o dinheiro, essa caixa vermelha, as bombinhas. Thank you.
Na esquerda, no chão, é o deus local. Olha o táxi subindo. Agora estão começando a distribuir os incensos e a gente vai começar a rezar. Thank you.
提早两个礼拜就3/10了，明年是3/20就准备一年，就是今年结尾两个礼拜。另外我们洋房的经营有几个，我们就是113年的
No mínimo, temos que esperar queimar metade do incenso para poder queimar os dinheiros para os ancestrais e os deuses. Desculpa por não poder gravar até o final. Acabou a bateria da câmera. Depois de queimar o dinheiro, a gente acendeu as bombinhas. Depois fomos rezar de novo, agradecendo. E assim termina a cerimônia de finados. A gente começa a guardar as oferendas e preparar para ir embora.